Então o tema de hoje é as ações do anticristo nos dias finais. Eu tenho insistido muito nessas expressões, tempo do fim e dias finais, tempo do fim e dias finais. Porque eu, irmãos, o tempo do fim começou em 1798, ali começou o tempo do fim, profeticamente falando, e depois a última data de tempo de fim, o outono de 1844. Nós estamos há quase 200 anos pregando a mensagem do terceiro anjo, do segundo anjo, do primeiro, segundo anjo, terceiro anjo, que estão tudo misturado, mas com ênfase na mensagem do terceiro anjo. A primeira e a segunda já foram pregadas, assim, profeticamente falando, e logo vem o quarto anjo, que é o Espírito Santo. Abra a palavra de Deus, pega a Bíblia agora. Segunda carta de Paulo aos Tessalonicenses. Capítulo 2, verso 1 até o verso 12. Segunda carta de Paulo à igreja de Tessalônica, ou que estava na cidade de Tessalônica, os Tessalonicenses. Uma importantíssima cidade grega. Segunda carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 2, verso 1 até o verso 12. Acharam aí? Coloque seus olhos na Bíblia. Achou aí, querido irmão, querido amigo? Nós temos 1.200 dispositivos ligados. Deus abençoe você, a sua vida e a sua família. Você vai conhecer hoje quem é o anticristo e quem são os anticristos. E Jesus fala em São Mateus 24, 24. O tema que está aqui, segundo Tessalonicenses 2, capítulo 2. A vinda do Senhor, a revelação da apostasia e o homem do pecado, da iniquidade. Irmãos, diz Paulo, no que diz respeito à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa reunião com Ele, nós vos exortamos a que não vos demovais da vossa mente com facilidade, nem vos perturbeis, quer por espírito, mente, quer por palavra, quer por carta, por epístola, como se procedesse de nós, supondo tenha chegado o dia do Senhor. Agora Paulo, irmãos, lança a luz a uma profecia que se cumpriria no ano 508, o seu início, e duraria 1260 anos. Ninguém de nenhum modo vos engane. Jesus não voltará, isso não acontecerá sem que primeiro aconteça duas coisas. A apostasia e seja revelado o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus, ou é objeto de culto, a ponto de assentar-se no santuário de Deus. Figura de linguagem, mas aconteceu literalmente no que diz respeito a assumir o trono de Deus, ostentando-se como se fosse o próprio Deus. Não vos recordeis de que ainda convosco eu costumava dizer-vos essas coisas, e agora sabeis o que o detém, para que ele seja revelado somente em ocasião própria. Essa ocasião já começou há muitos anos, mas nunca foi tão própria como hoje. Duas coisas. Os irmãos de Tessalônica esperavam a volta de Jesus para aqueles dias. As pessoas morriam, eles se desesperavam. O apóstolo Paulo escreveu a primeira carta. A ênfase ali é a ressurreição. Na segunda carta ele explica que aconteceria duas coisas. Haveria uma grande apostasia no cristianismo. No cristianismo. E surgiria o homem do pecado, filho da perdição, alguém que tentaria assumir o lugar do próprio Deus, assentando-se num trono como se fosse Deus. Aí no verso 7 ele diz assim: com efeito, o mistério da iniquidade já opera, e aguarda somente que seja afastado aquele que agora o detém. Então, de fato, será revelado o iníquo, a quem o Senhor Jesus matará com o sopro de sua boca e o destruirá pela manifestação da sua vinda. Ora, o aparecimento do iníquo é segundo a eficácia de Satanás, com todo o poder e sinais de prodígio de mentira. Então guarde as expressões: apostasia, homem do pecado, todavia guiados por Satanás, para levar as pessoas à mentira, o engano, prodígios, mentira, sinais, e com todo o engano de injustiça,
aos que perecem, porque não acolheram o amor da verdade para serem salvos. É por esse motivo, pois, que Deus lhe manda a operação do erro para darem crédito à mentira, a fim de serem julgados todos quantos não derem crédito à verdade, antes, pelo contrário, deleitaram-se com a injustiça. Leia-se aqui: injustiça, mentira, engano, trapaça, inverdades. Agora vamos para o outro texto. A segunda carta de João, abra a Bíblia lá. Segunda carta do apóstolo João, 1 João 2, verso 18 até o verso 22. Primeira carta de João 2, verso 18 até o verso 22. Acharam aí? Primeira carta de João... dezoito a 22. Agora nós vamos ler o que o apóstolo João diz assim: filhinhos, já é a última hora. Lembra que Paulo falou no tempo do fim, mesmo período. E como ouvistes que vem o quê? O anticristo. Lá Paulo fala o homem da perdição, pai da mentira, o homem do pecado. Aqui fala o anticristo. Também agora muitos anticristos têm surgido, pelo que conhecemos que é a última hora. Eles saíram do nosso meio, entretanto não eram dos nossos, porque se tivessem sido dos nossos, teriam permanecido conosco. Todavia eles se foram para que ficasse manifesto que nenhum deles é dos nossos. E vós possuís a unção que vem do Santo, e todos vós tendes conhecimento. Não vos escrevi porque não saibais a verdade, antes porque a sabeis, e porque mentira alguma jamais procede da verdade. Quem é mentiroso, senão aquele que nega que Jesus é o Cristo? Esse é o anticristo, o que nega o Pai e o Filho. Bem, irmãos, por isso que eu falei que é um sermão denso, especialmente na parte inicial, antes de eu fazer as aplicações. Lá em Tessalonicenses nós falamos do filho da perdição, filho do pecado, que vai trabalhar com engano, com mentira, com injustiças. Mesmo papel vai cumprir o anticristo, e tem os anticristos. E aí se cumpre uma outra profecia de Paulo, o último texto que vamos ler nessa manhã, segunda carta a Timóteo, capítulo 4. Segunda carta de Paulo, capítulo 4, verso 1 até o verso 5. Abra lá. Depois nós vamos pegar tudo isso e vamos estudar isso aí e tirar lições para a nossa vida hoje. Conjuro-te. Irmãos, essa expressão eu já mencionei, não lembro se foi aqui em outro lugar, é uma expressão muito forte. Conjurar. É um comando. É um imperativo. Eu te conjuro perante Deus e Cristo Jesus, que há de julgar vivos e mortos pela manifestação do seu reino. Prega a palavra, insta, quer seja oportuno, quer não, corrige, repreende, exorta com toda longanimidade e doutrina, com toda a verdade. Doutrina, verdade, fundamentos da palavra de Deus. Pregue a verdade, pregue a doutrina, pois haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina, a santa verdade, pelo contrário, cercar-se-ão de mestres segundo as suas próprias cobiças, os anticristos, falsos cristos, como que sentindo coceira nos ouvidos, e se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se a fábulas, mentira, engano, injustiça, trapaça teológica. Tu, porém, se sobe em todas as coisas, suporta as aflições e faz o trabalho de um evangelista, cumpre cabalmente o teu ministério. Vamos juntar esses três aspectos aqui. Começar com Timóteo. Paulo diz assim: haverá um tempo que as pessoas não quererão conhecer a verdade. Eles vão querer fábulas, ideologias, mentiras. Irmãos, quer desagradar alguém? Fale a verdade. Quer agradar as pessoas? Fale coisas suaves, bonitas. Quanto engano nós estamos vendo nesse mundo. Então,
Paulo diz assim: as pessoas quererão ouvir fábulas, historinhas, coisas agradáveis. Não faça isso, Timóteo. Eu te conjuro. Prega a palavra, insta, exorta a doutrina, a verdade. Porque o anticristo e os anticristos farão isso. O homem do pecado, guiado por Satanás. Então, irmãos, não é difícil você pegar, e lógico tem que fazer isso também, você abrir uma parábola, milagre de Jesus, e pregar ali, está tudo certo, fazer aplicações. Mas o tempo que nós estamos vivendo, irmãos, demanda, exige que você tenha em mente uma coisa: Jesus vai voltar em nossos dias. Isso tem que ser mantido perante o povo. A trombeta tem que ficar tocando o tempo todo. Isso não é fanatismo. Mas, irmãos, as coisas estão caminhando de uma forma tão estranha, tão galopante, tão enganosa, tão mentirosa, que nós estamos assim, vendo coisas assim, assustadoras. E um próximo sermão que eu vou pregar aqui, porque Deus permitiu o mal e porque Deus está permitindo a desenvoltura do mal, é quase que uma repetição dos últimos, um sermão que eu preguei aqui, a soltura dos quatro ventos. E Paulo diz assim: não aceite isso, prega a doutrina. E Jesus disse: quem quiser conhecer a meu respeito, conhecerá a respeito da doutrina. Quem quiser me conhecer, conhecerá a respeito da doutrina, da minha palavra, do que eu falei. Jesus era o Verbo encarnado, nós temos que falar. Então vamos lá, coloca lá os textos, as ações do anticristo nos dias finais. Aqui tá ligado. Ok. Irmãos, então tenha um pouquinho de paciência, o pastor vai ser um sermão assim, quase que uma aula, tá? Então tenha um pouquinho de paciência, porque quando a gente lê bastante, assim, meu tempo, eu preciso ler. Nos dias do apóstolo Paulo, os irmãos tessalonicenses estavam vivendo sob a errônea impressão de que o Senhor voltaria em seus dias. E Paulo escreveu para corrigir essa falsa impressão, declarando os eventos que precisariam acontecer antes do advento: apostasia e a pregação da mentira. Pode deixar direto, tá, Gideon? Então, nós temos ali Tessalonicenses 2, verso 3 e 4, dois eventos marcantes. O fermento da apostasia atuaria com crescente poder até o tempo do fim. Isso está acontecendo no nosso meio. Quando fala, irmãos, apostasia, pode deixar ali, não está falando apenas, irmãos, de uma igreja. Está falando do cristianismo. E se você pegar os últimos 200 anos e estudar a apostasia de igrejas que ainda detinham pelo menos parte da verdade e que abraçaram uma série de fábulas, mentiras e enganos, aonde pastores e pastoras dessas igrejas casam mulher com mulher e homem com homem, tem então o pastor casado com homem e é pastor, e uma pastora é casada com uma mulher. E se Lutero ressuscitasse, ele ia pedir para deixar a igreja dele, porque o movimento que ele fundou. Uma apostasia crescente, terrível. Especialmente no protestantismo do século XIX. E também o homem da iniquidade devia surgir e realizar a sua obra de exaltação e blasfêmia antes da segunda vinda de Cristo. Como que Satanás, irmãos, ele blasfema e se exalta? Quando ele nega e afronta a palavra de Deus. Blasfêmia. Vamos lá. E em São João 2, 1 João 2, 18 a 22, Timóteo, nós lemos o seguinte: quem é o anticristo? Vamos lá. A palavra anticristos é uma palavra transliterada do grego, que significa anti, contra, ou no lugar de Cristo. Irmãos, pensa comigo. Quem se assentou num trono dizendo que é representante de Deus aqui na terra? Quem é o representante de Deus aqui na terra? Jesus disse: eu vou deixar o Alós, outro que tem a minha mesma natureza, o outro, o Alós, ele será o meu representante. O representante de Cristo aqui na terra é o Espírito Santo. Nenhum ser humano faz elo entre o humano e o divino. Quem faz elo entre a divindade e a humanidade sempre é o divino.
Portanto, o último elo entre Deus e o homem aqui, nós estamos vivendo na dispensação do Espírito Santo. E o anticristo, se levantaria no lugar de Cristo. Agora veja, quem é o anticristo? São dois. Tem o anticristo original, que é o pai, e tem o filho. E o filho tem os filhos e as filhas. Voltando lá, a determinação do anticristo de levar a cabo a rebelião que ele começou no céu, continuará a operar nos filhos da desobediência. O anticristo original é? Ou seja, contra Jesus. Queria sentar-se no lugar de Deus. Lembra lá o texto de Isaías, capítulo 14, Ezequiel 28? Queria assumir o lugar de Cristo. A inimizade de Satanás é contra Jesus. Ele é o anticristo original. E assim como Deus tem um representante na terra, o anticristo tem um outro anticristo aqui na terra. Ele tem o seu representante. É impressionante, irmãos. A imitação. E agora está uma briga aí no meio religioso, porque querem tirar o líder do poder papal por causa das suas ideias que são revolucionárias, para não falar outra coisa, modernistas, e o discurso dele é uma fábula para agradar. Então está uma confusão no mundo aí, mas o anticristo é Satanás. Agora, quem são os anticristos? Jesus falou assim, os falsos cristos, Mateus 24, 20. Quem são os falsos cristos? Os falsos cristos, irmãos, são aqueles que pegam a palavra de Jesus Cristo e deturpam a verdade. Jesus disse assim, nenhum i, nenhum tio se omitirá da lei até que tudo se cumpra. O sábado foi feito por causa do homem. Eu não vim negar o sábado. Vai dar o sentido correto? E a pessoa que prega que o dia do Senhor é o Sunday, o dia do sol, está pregando adoração a ídolos. Não existe essa palavra na Bíblia. Não existe o dia da ressurreição. Não é. Isso é contra Cristo. Então, os anticristos são os falsos cristos. Aquele que nega, que anula o pai e o filho é o anticristo que prega a mentira. Então, como que você anula? Ora, você não precisa se ajoelhar e confessar, dizer, Jesus, Jesus, tem misericórdia de mim, pecador. Jesus, perdoa os meus pecados. Jesus, me transforma. Não, você vai num lugarzinho fechado, lá escondido, e fica assim, confessando para um ser humano, olha, essa semana eu fiz isso, ok. Você agora vai lá e paga a penitência, paga os teus pecados, você faz isso. Onde é que está isso na Bíblia, que você vai confessar pecado para um outro pecador? Várias vezes na sala pastoral, especialmente em igrejas grandes, eu chegava um momento que eu via que a pessoa queria se abrir demais. Eu falei, irmã, esse assunto se trata com Deus. Não quero saber, você está num ponto entre você e Deus. Eu posso te aconselhar, mas se você tem que resolver com Deus. Pastor, mas eu estou com um problema. Irmã, você não está com um problema. Irmão, você não está com um problema. Você está com um pecado. E eu não vou resolver esse teu problema. Isso é entre você e Deus. Eu não posso me colocar no lugar de Deus. E todo aquele que tenta se colocar no lugar de Deus, trocando a palavra de Deus, além de ser amaldiçoado, é anticristo, se coloca no lugar de Cristo desautorizadamente. O que ligares na terra será ligado no céu, desde que esteja de acordo com a palavra do... Assim diz o Senhor, está escrito, senão, não é ligado, irmãos. Seja honesto, seja sincero, seja verdadeiro. O que é a verdade é a verdade, apenas a verdade. Nós não podemos nada contra a verdade, irmãos. É a verdade, o que eu posso dizer? Está escrito, está na Bíblia. Irmãos, o que vai sustentar a fé de um cristão é a convicção. Está escrito e pronto. Todo aquele que tem a mentalidade do anticristo, Satanás, e é contrário às verdades de Cristo, os apóstolos do pai da mentira, Satanás. Então pregar a mentira, irmãos, é seguir o pai da mentira, o anticristo original, seguindo. Alguém assinalado na profecia como o homem da iniquidade, ele é o representante de
Irmão, isso aqui não são palavras minhas. Ou você crê em 2 Crônicas 20:20, ou senão não adianta você querer, irmãos, seguir o caminho da verdade. Crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros, crede nos seus profetas e... Isso aqui não são palavras minhas, eu estou reproduzindo o que eu creio ser revelação de Deus. Há alguém assinalado na profecia como homem da iniquidade. Ele é o próprio representante de misericórdia. Aquela pessoa ali é um representante de Satanás. Bom, tem gente que nem se escandaliza mais, porque agora estão autorizando em vários países reconhecer constitucionalmente como religião igrejas de Satanás. Na hora que eu tiver a fonte mais, a informação mais correta, eu trago. Eu só li, vai ser aceito como religião oficial, como é o Adventismo, como é outras denominações. A Igreja Oficial de Satanás. Até um partido político aí querendo abrir uma igreja. Um partido político, nós vamos abrir uma igreja para nós. Para usar como um canal político, porque vários cidadãos do nosso país estão se tornando cristãos, fora do romanismo. Irmãos, que mundo estranho. Agora veja a explicação. Este homem do pecado, que nós lemos lá em 2 Tessalonicenses, que também é denominado mistério da injustiça, filho da perdição, iníquo, é a mesma coisa, representa quem? Papado. Que conforme foi anunciado pelos profetas, deveria manter sua supremacia durante 1260 anos. Pronto. Então, claro e bem, olha aqui para mim, pode colocar aqui. O anticristo, original, o pai, é diabo, Satanás, Razatã, o adversário. O seu representante na terra é o papado. E todos aqueles que seguem o anticristo da terra, literal, são anticristos que pregam mentiras. Os 1260 anos de supremacia papal, que começaram em 538 de nossa era e terminariam, portanto, em 1798, você conhece a razão dessas duas datas, quando foi firmado, então, a questão da infalibilidade papal e o fundamento do catolicismo como de uma forma assim, oficial. E aqui quando o Papa foi preso pelo general Berthier. Então, vou ler a citação toda, o contexto diz assim: este homem do pecado, que também é denominado mistério da justiça, filho da perdição, e o iníquo, representa o papado, que conforme foi anunciado pelos profetas, estou repetindo, deveria manter sua supremacia durante 1260 anos. Este período terminou em 1798. A vinda de Cristo não poderia ocorrer antes daquele tempo. Paulo, com a sua advertência, abrange toda a dispensação cristã até esse ano, 1798. É depois dessa data que a mensagem da segunda vinda de Cristo devia ser proclamada. Por quê? Porque estaríamos às portas, como agora estamos, mais do que às portas. A porta está para se abrir, nós já chegamos na porta. Sigamos. Ok, aqui. Aqui, opa, voltando aqui. Lutero, um homem de Deus, um dos heróis da fé, da reforma protestante, foi ameaçado de excomunhão, ele ia ser excomungado. A ideia de Lutero, irmão, não era destruir o romanismo, mas reformar. A ideia dele era mostrar: vocês estão errados, vamos seguir a Bíblia. Aí viu que não adiantava, foi quando ele se levanta e disse: não, eu vou seguir a verdade. E aí levantou um país, de repente se levanta a Europa. Então foi expedida uma bula, um édito, é o seguinte: ou você se retrata, você será excomungado. Então, esse texto está no contexto da excomunhão de Lutero como um padre católico. A ideia dele não era abandonar o catolicismo, era mostrar, gente, vamos ser sinceros. E ele era sincero. E nesse contexto, quando saiu a bula, quando a bula papal chegou a Lutero, disse ele: desprezo-a e ataco-a como ímpia, falsa, é o próprio Cristo que nela está condenado. O próprio Cristo que nela é condenado. E se você ler vários escritos de Lutero, ele já identificou o anticristo como o poder papal. Lutero. Então, volta lá, querido.
Quando a bula papal chegou a Lutero, disse ele: desprezo-a e ataco-a como ímpia, falsa, é o próprio Cristo que nela é condenado. Alegro-me, regozijo-me de poder ter de suportar tais males pela melhor das causas. Sinto já maior liberdade em meu coração, pois finalmente sei que o Papa é o anticristo e que o seu trono é o do próprio Satanás. Uau! Pessoa se assenta num trono como um ser humano e diz assim: eu sou o representante de Deus. Lutero falou assim: esse trono aí é do próprio diabo. Chegará um tempo, irmãos, que você vai ter que encarar isso ou não. As fogueiras vão se reacender. Isso é verdade. Ou você prega a verdade e vive por ela. Não sei se você está acompanhando, assistindo o que está acontecendo em nosso país. Eu fico acompanhando por uma questão profética só. Não confio em homem nenhum. Eu confio no homem que morreu por mim, deu a vida por mim, está na minha casa e vai voltar para me buscar. Nesse homem eu confio, o Filho do homem, o Senhor Jesus Cristo. Esse é o homem. O resto, irmãos. Mas a gente está vendo tanta barbárie, tanta barbárie, tanta barbárie na nossa barba, no nosso país, no nosso chão, no nosso solo, na nossa pátria, que você diz assim: não é possível. Não é possível que eu diga que essa parede aqui é um marmorato marrom e a pessoa... Isso aqui é marmorato? Acho que não. Marmorato está lá na frente. Eu digo que essa parede é um marronzinho claro. Está aqui. Não. Isso aqui é preto. Não, isso aqui é azul. Isso aqui é verde. Não, mas não é. Está aqui. Não, mas... Não interessa a verdade. Interessa o que eu estou falando. Não interessa o que está escrito. Não, não. Interessa o que eu estou falando. Por isso que a Europa é conhecida não mais como a Europa pós-moderna, mas a Europa pós-Cristo. E que Cristo? Que Jesus? Isso aí, esquece, isso já passou. Passou a fase da pós-modernidade, progressismo, de uma sociedade líquida, isso aí já acabou. Porque é pós-Cristo, Cristo não existe, vocês não entenderam ainda? Irmãos, volta para a minha citação. O livro História da Redenção, página 344, e o Grande Conflito também citam a citação de Lutero. Isso aqui é a citação de Lutero que está no Dom Profético. E outros historiadores que alusiou, além de teólogos, porque pregavam a verdade. E nós estamos chegando no tempo que você quiser pregar a verdade, você vai ter que ser como Lutero, você vai ter que encarar. Ou ficar frouxo, com medo, inseguro. Não, isso é forte demais, não posso pregar isso, não posso pregar aquilo. Então rasga Apocalipse 13. Então rasga a Bíblia. E nós estamos vendo assim, irmãos, as ações de Satanás por meio dos seus agentes aqui na terra. Vamos avançar. Prodígios de mentira, verso 9, mudar a lei de Deus. Irmãos, eis que surge o homem do pecado, que é a mão direita de Satanás, pronto a continuar a obra que Satanás começou no céu, em tentar emendar a lei de Deus. Sabe quando você quer mudar uma coisa de Deus, sabe o que você está dizendo? É aquilo ali, ó. Deus é mutável. Quando a Bíblia diz assim, Deus não muda, Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Mas às vezes Deus mudou. A mudança de Deus sempre foi uma mudança de circunstância. Ele mudava uma situação externa, mas nunca mudou o que Ele é na sua essência. Quando a Bíblia, Deus se arrependeu e mudou, sim, Deus dizia, olha, eu fazia aquilo, não, vamos fazer outra, ok, Moisés, não vou destruir o povo, mas Deus nunca mudou, Ele é imutável, Ele não muda, diz a Bíblia. O único que é imutável e imortal é Deus. Então tentar mudar a lei de Deus é dizer assim, Deus é imutável, Deus está errado, nós temos que mudar as coisas dEle, é um ataque a Deus. Emendar a lei de Deus, aproxima-se o tempo em que Satanás operará milagres, bem à nossa vista, à vossa vista, à nossa, alegando ser o Cristo, e se os vossos pés não estiverem firmemente estabelecidos na verdade de Deus, sereis então desviados do vosso fundamento. Irmãos, eu não sei quando isso vai acontecer, a mudança da lei de Deus, todo mundo sabe que isso já foi pisado, já foi pregado, e isso aí a gente já sabe, mas vai começar a chegar o tempo em que milagres ocorrerão. Milagres. De repente um parente teu está com câncer. Aí você leva em tal lugar, ele é curado.
e vão atribuir a Deus. Mas daí você vai ver o fruto da vida daquela instituição, daquela pessoa, não está de acordo com a Bíblia. Não foi Deus. Não foi Deus. Vocês não ouviram falar um sujeito aí que tinha um lugar aí no Centro-Oeste, que levava milhares e milhares de pessoas e curava, não sei o quê, não sei o quê, daí ela foi preso? E realmente haviam curas. Era Deus que fazia? Sendo que a vida dessa pessoa era uma vida extremamente perversa. Pelo fruto você conhece a árvore. Vamos lá. Opa, avançando aqui. Se aqueles por quem são realizados curas é o poder operador de milagres do grande enganador. Eu botei três pontos, que é uma citação grande. Se aqueles por quem são realizadas curas, dela cita o contexto de quem são essas pessoas, é o poder operador de milagres do grande enganador. Ele é o transgressor da lei moral e emprega todo o ardil que possa usar para cegar os homens a seu verdadeiro caráter. Somos advertidos de que nos últimos dias ele trabalhará com sinais e prodígios de mentira. Cumprimento de 2 Tessalonicenses, que eu li para vocês, 12. Sinais, prodígios, mas no meio está a mentira. Quando que o milagre é verdadeiro? Quando ele envolve a segurança de que o realizador do milagre é um seguidor da palavra de Deus. Quando que um profeta é verdadeiro? Existem as provas bíblicas. Uma das provas, ele segue a palavra de Deus, ele segue a lei de Deus, ele exalta Jesus Cristo. Qual é o fruto da vida dele? Se uma pessoa opera milagre, mas não obedece a palavra de Deus, ele é mentiroso, a sua cura, o seu prodígio, está misturado com a mentira. Isso não provém de Deus. Vamos avançar para terminar. Porque os tais são falsos apóstolos, obreiros fraudulentos. Vamos ler, você lembra desse texto que está em Coríntios, né? 2 Coríntios 11, 13 a 15. Porque os tais são falsos apóstolos. Falsos apóstolos? Irmãos, o que é um apóstolo? O que é um apóstolo? Apóstolo é um enviado para uma missão. Quem apostolou? A palavra é apostelo, né? Jesus, eu vos envio, eu vos apostelo, vocês serão apóstolos. Jesus tinha os seus 12 apóstolos. Satanás também tem milhões e milhões de apóstolos que vão para cumprir a sua missão. Enquanto os apóstolos, seguidores de Jesus, nos ensinaram as verdades, nós somos discípulos, não somos apóstolos. Jesus só tinha 12, nós somos discípulos. Nós não temos o dom apostólico, pertenceu lá a eles, nós somos apenas os pais da igreja, não eram chamados apóstolos. Discípulo é o seguidor de Jesus Cristo, nós somos discípulos. Mas Satanás também tem os seus apóstolos, os seus enviados. E Paulo, ele diz assim, porque os tais são falsos apóstolos, obreiros fraudulentos, transformando-se em apóstolos de Cristo. E não é de admirar, porque o próprio Satanás se transforma em anjo de... E não é muito, pois os seus próprios ministros se transformam em ministros de justiça, e o fim deles será conforme as suas obras. Isso está acontecendo. Paulo, mais uma vez, cumprindo a palavra de Deus. Satanás, o anticristo original, ele virá personificando a Jesus Cristo, operando grandes milagres, e os homens prostrar-se-ão e o adorarão como Jesus Cristo. Você sabe, profeticamente falando, Satanás ele vai imitar a volta de Jesus. Milhões e milhões, bilhões de pessoas vão recebê-lo, adorá-lo, aclamá-lo. Curas, milagres, prodígios. Jesus. Porque depois que o Espírito Santo for derramado, também haverão milagres e curas genuínas. Aí aparece Cristo. Uau! Aí sabe o que vai acontecer? Vai acontecer o que aconteceu em São Mateus 4. Jesus foi para o deserto ter comunhão com Deus, mas ele também precisaria passar pela provação de Adão, para ser o segundo Adão. Satanás chegou. E quando Satanás chegou, irmão, Jesus recebeu ele, porque ele veio travestido de luz, como um anjo de luz.
E Jesus saudou ele como enviado do céu. Deu as boas-vindas, ficou feliz. Depois de 40 dias e 40 noites, fome, apareceu um anjo de luz. Aí o anjo de luz assim: eu sou enviado do céu. Se tu és o Filho de Deus, transforma as pedras em pães. Opa! Sai, Satanás! Está escrito! Se tu és filho de Deus, se joga... Irmãos, o diabo teve o poder de pegar Cristo e levar até o pináculo do templo. Ele não diz isso. Ele foi permitido isso. Ele transpôs Cristo. Falou, se lança daqui para baixo. Está escrito. Não tentarás o Senhor teu Deus. Ah, então leva de volta e diz assim, tudo te darei. Falou assim, só o Senhor adorarás. Irmãos, somente quando Satanás abriu a sua boca, Jesus identificou que não era um anjo enviado do céu, era o próprio demônio vestido de um anjo de luz. Então nós estamos aqui na rua Ítalo Bocheiro, aqui sábado de manhã, aí estou aqui pregando, falando a verdade, abrindo a Bíblia, eu dou um profético, de repente entra um anjo de luz, e eu paro, me sento aqui, e falo assim, ai meu pai, um anjo de luz, e ele sobe aqui, e que alguém que está doente, vamos supor que tem aqui uma pessoa, um tetraplegia numa maca, ou paraplegia numa cadeira, de repente eu te ordeno, levanta-te, anda, uau, Jesus chegou, e a gente se anima, e ele diz assim, a palavra de Deus está aqui, amém, amém, e diz assim, daqui a pouco ele diz assim, irmãos, nós temos que sair e guardar o santo dia do Senhor, o dia do sol, opa, aí eu vou ter que me levantar da cadeira, e falou, sai Satanás, porque está escrito, sábado. E eu acho que você vai estar vivo para ver esse negócio aí. Vai ser assim, irmãos. Vai fazer brincadeira? Uau! Mas pela palavra, Jesus identificou que era Satanás pela palavra. Vamos finalizar. Ser-nos-á ordenado adorar este ser, a quem o mundo glorificará como Cristo, que haveremos de fazer? Dizer-lhes que Cristo nos advertiu com tal adversário, que é o pior inimigo do homem, embora pretenda ser Deus, que quando Cristo aparecer, será com poder e grande glória, acompanhado por 10 mil vezes, 10 mil anjos e milhares de milhares, e quando ele vier, reconheceremos a sua voz, porque a sua voz está de acordo com a palavra de Deus, está? Satanás vai imitar a volta de Jesus como se fosse o próprio Cristo. E vai falar, mas quando ele abrir a boca, opa, a Bíblia diz que é o rei, que não é. E aí, irmão, se você não conhecer a palavra, você vai cair. Vem o tempo em que Satanás operará milagres diretamente à nossa vista, alegando que é Cristo. E se os vossos pés não estão firmemente estabelecidos na verdade de Deus, sereis então afastados de vosso fundamento. A lei é o testemunho, a Bíblia, se eles não falarem desta maneira, jamais verão a alva, ou jamais verão a? Está de acordo com a Bíblia? Ok, não está? Pode vir com toda a luminosidade capaz de ter, ou de receber, porque Satanás, por enquanto, ele é um ser imortal. É um anjo, por enquanto, imortal. Ou seja, ele vive no... A gente sabe de 6 mil anos, mas quanto tempo ele já existiu antes, a gente não sabe. Mas, veja, existe um ser imortal. E anjos imortais. Por enquanto. Lógico que serão mortos. Mas quem passou 6 mil anos vivo, pelo menos foi imortal 6 mil anos, né? Não estou dizendo que vai ser imortal eternamente. Por enquanto é. Mas a Bíblia diz, ao lei e ao testemunho, se não falarem desta maneira, jamais verão a alva. Satanás está resolvido a sustentar a peleja até o fim, apresentando-se como anjo de luz, pretendendo ser o Cristo. Ele enganará o mundo, mas o seu triunfo será breve. Nenhuma tormenta ou tempestade poderá abalar aqueles cujos pés estão firmados nos princípios da verdade eterna. Eles serão capazes de permanecer em pé nesse tempo de apostasia quase universal. Apostasia e mentira. Irmãos, nós estamos vivendo isso? Ou não estamos? No mundo, estamos vendo isso acontecer no nosso país. Mentira, engano, tragédias,
Você não precisa ter medo. Você só precisa ter medo de uma coisa: de não estar com Deus e andar com Deus. Não tem medo. Você tem que ter medo de não conhecer a Bíblia. Não estar arraigado na palavra. Quando o vento chegar, você estiver arraigado, você não vai se arrancar. Você vai permanecer. Vamos lá. Opa, era a última citação, né? Tempo de apostasia. Então eu queria que você guardasse duas coisas. As ações do anticristo no tempo do fim. Mentira, engano, trapaça contra a lei de Deus, o santo sábado. E os, você já sabe disso, os dois grandes enganos. Os dois grandes enganos quando Satanás abrir a sua boca. O sábado foi mudado e a alma é imortal. Nós cremos que a palavra de Deus é imutável porque ela é de Deus. E nós cremos que a lei de Deus é imutável como o seu trono e como Deus é. E Satanás virá. E já está aí. Mentira, mentira. Hoje não existe verdade absoluta na cabeça. Existe verdade absoluta na palavra. Na cabeça das pessoas a verdade sou eu. Eu sou a verdade. Meu corpo é verdade. É o que eu quero. É o que eu penso. É o que eu creio. Não é o que Deus falou. Não é o que está escrito. Irmãos, o anticristo original é Satanás. O seu apóstolo representante maior é o papado. O seu trono está no velho continente. Seu representante, literalmente falando. E os anticristos são todos aqueles que propagam as mentiras, seja de que filosofia, de que seita, usando a palavra de Deus, como Satanás usou. Várias vezes usou a palavra de Deus para enganar as pessoas. Jesus falou não. Que Deus te abençoe, que seja um ano de preparo. Eu não sei se vou chegar ao final de 2023 vivo. Você também não sabe. O importante é vivermos cada dia salvos em Cristo Jesus. Nós vamos ver muitas coisas se continuarmos vivos pelos próximos anos. Muito engano, muita mentira. Esteja firmado na palavra do Senhor. Porque eu vou continuar repetindo enquanto existir. Jesus vai voltar em breve. Vamos cantar o hino final, vamos ficar em pé e vamos louvar o nome de Deus.
uma razão que eu não sei, nós como igreja adventista, talvez por não querermos parecer com os nossos irmãos, a gente não fala certas coisas, irmãos, e a gente perde um pouco o fervor, e a gente canta, glória, aleluia, e lá no céu, a Bíblia diz que a gente vai falar várias vezes, glória, aleluia, então vamos dar uma ensaiadinha aqui, glória, aleluia. É isso, glória a Deus, aleluia, como foi feito quando os pastores falaram, Jesus nasceu, glória, aleluia, Jesus vai voltar, e eu quero passar a eternidade vivo. Já pensou você ser imortal? Já pensou você ver Cristo? Ai, irmão, estou tão animado esse ano. Colocar uma verdade em cada lar americano. Pregar a palavra, mostrar, isso é verdade, não se engane. Deve ser mantido na mente do povo a brevidade do tempo. Agora que você assistiu o culto, inscreva-se no canal da Central de Americana, nos ajude a chegarmos a 50 mil inscritos. Pega o WhatsApp do Cleiton para você receber uma mensagem diária de um minuto da palavra de Deus. No passado foi o ano mais difícil da minha vida. Eu estou chorando de emoção agora, de gratidão. Terminei o ano mais feliz do meu ministério. Eu nunca senti tanta alegria de vir para a igreja como hoje de manhã. Eu sempre sinto, mas a alegria de vir para a Central de Americana. Podia ter ido embora, tinha convite para ir embora. Falei, não vou, quero ficar em Americana, tenho um trabalho para fazer lá. Junto com a liderança, com a igreja. Porque eu creio nisso aqui, eu creio nisso aqui, eu creio na palavra do Senhor. Se não, irmãos, como disse para minha filha hoje de manhã, sem Jesus, para onde nós iremos? Para onde você vai? Senhor nosso Deus e Pai, obrigado, Senhor, por tua palavra. As palavras do apóstolo Paulo em 2 Tessalonicenses 2 se cumprindo em nossos dias. As palavras de Paulo a Timóteo se cumprindo em nossos dias. Fábulas, mentiras, injustiças, iniquidade, engano, trapaça. Advertência do profeta Isaías, capítulo 8, verso 20. A lei é o testemunho. Se não for pelo crivo da palavra de Deus, não haverá luz eterna, não haverá salvação. As palavras do apóstolo João. Homens humanos, falíveis, mortais e carnais, assentando-se num trono, querendo ser o próprio Deus ou representante, anulando a lei de Deus por mentira, engano, pregando o vinho da Babilônia. Nós temos que estar atentos, Senhor. Estamos vivendo um mundo confuso e a nossa mente não pode estar confusa. Nossa mente tem que estar clara, certa, firmada na palavra do Senhor. Nos dê, mais uma vez pedimos, o poder do Espírito Santo. Lava e apaga todas as nossas transgressões. E nesse ano nos dê um crescimento em Jesus. E que em Jesus possamos ser apóstolos de Jesus. Porque o diabo também tem os seus apóstolos. Então que nós, como exército do Senhor, possamos contrapor ao mal. Fazer frente, ó Deus, a essa maldade, porque ainda o Senhor não voltou, porque o Senhor tem milhares e milhões que precisam ouvir a mensagem, aquilo que eles creem não é a verdade total. Nos dê um sábado abençoado, logo mais nos reúne à tarde contigo, e como diz Paulo, logo estejamos numa reunião com o Senhor para sempre, amém. Em nome de Jesus, amém.